TCE manda devolver aos cofres públicos do Estado dinheiro gasto em show e multa os responsáveis. Ao menos R$ 184 mil foram gastos em Feijó com o cachê do cantor brega sertanejo Léo Magalhães. O contrato entre a empresa intermediadora e a Fundação Elias Mansur foi considerado nulo. Toda a arrecadação de IPVA do município de Feijó durante o ano passado somou R$ 219 mil. Dinheiro que ajudou bastante na recuperação e sinalização de ruas. Agora olhe só, para inaugurar uma única obra em Feijó, o então governador Binho Marques pagou em novembro do ano passado R$ 184 mil. Esse foi apenas o cachê do cantor Léo Magalhães. O governo teve que pagar ainda mais R$ 23 mil para um intermediário, a pessoa que fez a negociação para a vinda do artista. Verificando o contrato feito entre a Fundação Elias Mansur e o intermediário, a empresa José Antônio Ribeiro, o Tribunal de Contas do Estado encontrou irregularidades. A Fundação não poderia usar outra empresa para intermediar o show. Poderia e deveria fazer diretamente o negócio. O parecer do relator, conselheiro José Augusto, determinou que a empresa vai ter que devolver os R$ 23 mil. Meramente a questão do tribunal, a discussão da ilegalidade do intermediário, contrariando frontalmente a lei 8666, já com decisões em praticamente todos os tribunais do Brasil. O contrato entre a empresa intermediadora e a Fundação Elias Mansur foi considerado nulo. Apesar do valor exorbitante para a região, o cantor não sofrerá nenhuma ação. Já quem o contratou, sim. O então presidente da Fundação, Daniel Zen, atual secretário estadual de Educação, foi multado em R$ 2.300. 10% do valor que deverá ser devolvido aos cofres do Estado. Essa é a segunda vez em que Daniel Zen sofre sanções por causa de contratação de artistas.